A Gordinha da Notícia. Rei do Mármore. Excelência em qualidade para pias, mesas, bancadas e até escadas. Uma tela de cores arrojada e moderna, de acordo com o lançamento de uma. Rei do Mármore. Elegância com a essência das pedras. A Guardiã. Da notícia. Saúde e beleza no Espaço Estrela. Para seus cabelos, brilho das estrelas, reconstrução, hidratação e, é claro, a famosa escova. Especialista em tricologia dos cabelos. Agende já sua avaliação. 011-94933-1131. Rua das Figueiras, 2240. Bairro Jardim, em Santo André. Espaço Estrela. Saúde e beleza para os seus cabelos. Inveloz. Ultra velocidade em até 300 megas para o seu celular, tablet, diversos dispositivos. Inveloz. Nunca foi tão fácil acessar a internet banda larga. Essa é a super velocidade fibra ótica da Inveloz. E nossos combos possuem ainda acesso às redes sociais e ligação ilimitada. Inveloz. Corra com a nossa velocidade e assine já. 011-4610-0000. Inveloz. A sua conexão. Guardiã da Notícia. Agora, na Guardiã da Notícia, Fundação Guardiã. Oportunidades, cursos, empregos. Para você que é jovem e quer ingressar no mercado de trabalho. Carreiras. Capacitação profissional. Fundação Guardiã. Boa tarde, 13 horas e 13 minutos. Você está ouvindo a rádio A Guardiã da Notícia, música e informação na palma da sua mão. E agora é a Fundação Guardiã com o meu amigo Marcelo Dantas, que ele é coordenador da rede de gestores de RH no ABC. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde a todos os ouvintes da rádio Guardiã da Notícia. Como sempre, todas as segundas-feiras, estamos aqui para bater um papo sobre recursos humanos, sobre empreendedorismo, sobre recolocação profissional. E hoje a gente vai bater um papo também sobre vendas na área de recursos humanos, que é um produto bastante difundido e divulgado aí para os nossos profissionais, né? Tem lá o RH que trabalha dentro da empresa, né? E tem o RH que trabalha vendendo serviços. E tem o cara que era o RH que vendia serviços, que trabalhava dentro da empresa e que hoje vende serviços. E para isso nós trouxemos aqui, estamos convidando o nosso amigo Ricardo, que é diretor comercial da VRS, trabalha com trabalho temporário, uma agência de bastante prestígio na região metropolitana de São Paulo, né? Tem alguns clientes aqui na região do ABC. E o Ricardo vai bater um papo com a gente sobre a carreira dele. Ele foi diretor da Texfil, que é uma empresa de Guarulhos, né? É um profissional bastante tarimbado na área. E ele vai falar um pouquinho para a gente também como que está essa questão hoje das vendas, o network aí na pandemia. Então, Ricardo, uma boa tarde para você, meu amigo. Bom te ver aí, mesmo que seja aí online. É isso aí, Marcelo. Obrigado pelo convite. Obrigado ao pessoal da Rádio Guardiã. É sempre um prazer falar de RH, né? RH, curiosamente, não é a minha área de origem. Minha área de origem é suprimentos, é área de compras, negociação e tudo mais. Mas é uma área que me encantou e que eu me apaixonei quando eu dirigi a área na Techfil, né? Indústria de filtros automotivos. Eu dirigi por praticamente 20 anos, né? Algumas áreas e o RH era uma delas. A gente fez um trabalho muito forte em RH na Techfil, né? Um trabalho de transformação de cultura e de clima interno, que a empresa já está há 12 anos entre as melhores empresas para se trabalhar, né? Agora, falando, né, dos dias atuais, essa pandemia, ela mexeu com a vida de todo mundo, né? Acho que não teve ninguém que pode dizer que não teve a sua rotina alterada, e alterada bastante depois de tudo isso. Aí começaram a surgir várias perguntas, né? As coisas começaram a acontecer, o home office começou a ser uma prática cotidiana nas empresas de vários ramos.
Algumas, inclusive, já tomaram a decisão que não voltam mais ao modelo anterior, que devem adotar o home office permanente. Com isso, eles estão reduzindo espaço de locação de imóveis, de escritórios e tudo mais, ganhando espaço em seus negócios, né? Espaços físicos. E o mundo está vivendo uma readaptação, né? Algumas empresas estão partindo para fazer um mix, né? Você trabalhar uns dias em home office, uns dias no escritório, mas tem algumas coisas que vão, a gente vai ter que se acostumar e até repensar como homens de RH, né? O home office, ele é uma coisa muito boa, mas, de alguma forma, ele te desvincula do seu ambiente de trabalho e até mesmo das suas relações, né, com os colegas de trabalho. Então, e tá, até com o seu superior, né? Tem uma síndrome que surgiu durante a pandemia, que creio que o Marcelo já deve ter também, é que o maior medo que está tendo dos profissionais em home office é de ser esquecido pelas suas empresas, né? É estranho isso, mas eles estão com medo de ser esquecidos, de que as empresas esqueçam que eles existem, né? É algo estranho de se imaginar, mas está sendo um fato, né? Então, as empresas vão ter que começar a olhar isso, como é que eles vão tratar essa relação, né, com os profissionais, como é que vai ser até para o líder efetuar o seu trabalho, o seu papel de liderança, né? Que o líder, ele tem que ser um motivador, tem que ser um agregador, né? Como é que ele vai fazer isso à distância? Então, é um outro ponto que nós vamos ter que realmente repensar e olhar com muito carinho aí para frente, né? Um outro trabalho que eu considero que são oportunidades que surgem durante a pandemia. Muitas empresas, né, muitos negócios, eles acabaram tendo seu volume reduzido drasticamente, né? Mas também surgiram negócios novos, né, com outras oportunidades, que foram negócios que cresceram durante a pandemia, né? Principalmente, a gente olhar de cara a indústria de máscara, né? Se olhar que o Brasil tem mais de 200 milhões de habitantes, tecnicamente, se metade comprou, nós estamos falando aí, 100 milhões de máscaras foram vendidas no país, né? Isso se uma pessoa ficar com uma máscara só, que não é o fato. Eu, por exemplo, em casa, devo ter umas 15 máscaras. Cada hora você perde máscara, você acha máscara, né? Então, o volume de máscara foi um absurdo disso. Foi oportunidade de emprego e também de serviços, né? De você vender o seu serviço ou o seu produto para essas indústrias, né? Uma coisa que a gente também já tem que pensar, acho que talvez ninguém caiu essa ficha ainda, mas a vacina uma hora vai sair. Quando sair a vacina, já imaginaram a explosão que vai ser nas indústrias de agulhas e nas indústrias também que vão fazer, né, a distribuição, né, que vão... quer dizer, é muita coisa que está acontecendo, né? Você tem a seringa, né? Imagina quantas seringas, se todo brasileiro fosse vacinado, nós estamos falando de 200 milhões de seringas, 200 milhões de agulhas, né? Então, o que, que eu falo, quando eu citei, né, falei com o Marcelo que network é um assunto legal, porque o que eu percebi, Marcelo, pode interromper à vontade o que eu estou falando, né? Porque às vezes eu engato aqui uma quarta fique, e... Fique à vontade, fique à vontade na sua explanação, tá? Ricardo. Então, o que a gente percebe, né, que networking, e não só networking, tá? Eu percebi de forma geral que houve o pessoal baixou um pouco a guarda durante a pandemia, durante o home office. O que é baixar a guarda, tá? As pessoas deixaram de fazer seus networking, né? Os próprios contatos, as relações interpessoais, elas ficaram um pouco diminuídas, né? E sem aquele calor que existia antigamente. E isso é ruim, né? Porque isso faz com que você não olhe para frente, e o momento é de se olhar para frente, né? Não tem outra saída. A gente tem que imaginar que em algum momento a economia vai voltar ao que era antes da pandemia e que deve continuar crescendo, né? Então, tudo isso que caiu vai subir, né? E vai subir para todos os segmentos. Isso é fato, e a gente tem que estar preparado para isso. Então, o networking é fundamental mesmo durante a pandemia. Fale de futebol, fale de política, né? Obviamente, se não forem direita e esquerda, senão vai dar pau, né? Falem do que vocês quiserem, mas mantenham o contato. Acho que isso é fundamental. Eu tenho mandado WhatsApp bestas para meus amigos. E aí, tá tudo bem? Escapou do vírus, né? Mas eu tenho mantido esse contato. Acho que a gente não pode esquecer disso, né? E, querendo ou não, as pessoas, quando estão em casa,
Alguns estudos mostram que há um aumento da produtividade. Isso eu acredito. Há aumento realmente da produtividade. Mas a residência da gente também provoca distração. Isso é fato. Você se distrai muito, né? Você interrompe por certas coisas e outras. Então, para algumas pessoas, eu acredito, mensalmente mesmo a produtividade, mas alguns outros não se adaptam tão bem a isso. E eu creio que a produtividade acaba caindo, né? Então, é isso que eu vejo, que são os novos tempos, né? O novo, né? Como queiram chamar, mas tanto a indústria, né? Eu sou originário da indústria, então eu estou acostumado a ouvir máquina batendo e ver 2, 3 mil, 4 mil pessoas trabalhando na linha de produção, né? Isso continuou, porque a indústria que voltou, você não consegue colocar em home office um funcionário de operação, né? De chão de fábrica. Não dá, ele tem que estar lá para operar a máquina. E você tem, vai ter que ter profissionais também administrativos para tocar esse cara lá dentro, para cuidar desse cara, um RH atuante, cuidando dessas pessoas que têm muitas vezes familiares idosos, que são do grupo de risco. Como é que a empresa vai poder, quer dizer, os tentáculos da empresa, eles vão ter que se estender à casa dessas pessoas também, para ver como é que está esse cuidado, né? Porque quando ele vai trabalhar, ele não está se expondo apenas a si, ele está se expondo, está expondo a família, está expondo às vezes a mãe e o pai, que são idosos, alguém que tenha um problema de hipertensão ou diabetes ou coisa e tal. Então, a empresa acaba se tornando corresponsável pela família inteira. Então, isso é uma coisa que a gente vai ter que pensar, nós como RH, muito atentos, né? E observando e encontrando caminhos, tá? É, isso que você está dizendo, Ricardo, é bastante importante, porque o RH hoje ele não tem que se preocupar só com o funcionário. Ele tem que se preocupar com o funcionário e com a família, né? O que eu tenho visto aí, ouvido dos nossos RHs, é toda uma preocupação que a empresa tem de cuidar do funcionário dentro da planta da empresa, e a hora que ele sai tem o ônibus, a hora que ele sai tem a família dele lá, a hora que ele sai tem os filhos que vêm. Então, hoje a preocupação é de você... Não só resguardar, né, o funcionário dentro, mas resguardar a família do funcionário. Isso é importante. Sim, sim. Eu acho que é fundamental, né, Marcelo? Isso. Ricardo, eu gostaria que comentasse um pouco com a gente, né, a importância hoje, até pela VRS, a importância do trabalho temporário nesse período de quarentena, né? De sim, você sim. Contratar o funcionário por um tempo determinado. Isso. Vou falar rapidamente da VRS, né? A VRS é uma empresa aí que já está há mais de 20 anos no mercado, como você disse, atendemos toda a região metropolitana, né? E é uma empresa que... ela é muito tradicional, a gente tem grandes clientes, né, clientes inclusive de multinacionais de serviços, né, que atuam com a gente, e nós fornecemos, além da obra temporária, que eu vou falar um pouco mais detalhado, nós também fazemos terceirização de mão de obra. Muitos talvez não saibam ainda, mas já está aprovado, inclusive julgado pelo Supremo, a lei da terceirização. Então, hoje você pode terceirizar até a tua atividade fim, quer dizer, uma fábrica, teoricamente, pode... terceirizar sua linha de produção. Hoje é legal e sem nenhum risco, não há nenhuma pendência jurídica que fique com esse processo, tá? Nós fazemos também o recrutamento e seleção, que é o RS básico. Você pede um colaborador, um profissional, nós buscamos no mercado e cobramos um percentual do salário sobre esse trabalho, né? E fazemos outros projetos de RH, que aí eu não vou detalhar, que fica um pouco mais longo. Agora, o temporário, o que eu vejo hoje... E eu tenho dito para amigos e também para clientes, ele tem que ser olhado como estratégico hoje, porque você pode ter temporário de forma corrida, né? São 270 dias. Então, você pode pegar um temporário, ficar com ele 30, 40 dias ou 15 dias, depois você não precisou mais, você dispensa, e você pode chamar ele de volta daqui 20 dias. Então, ele vai contar 15 mais do que ele ficar da segunda vez, não é corrido, né? E, com isso, você pode suprir uma necessidade emergencial de produção, tá? Eventualmente, um crescimento que você tenha. A gente entra com o temporário, ele vai
ser um custo menor do que o teu funcionário CLT, com a administração nossa, toda a parte de departamento pessoal de seleção, tudo nós que fazemos, né? Você só vai receber depois a nota fiscal cobrando o serviço que a gente fez. E você pode o quê? Ter uma melhor administração da tua equipe, das suas pessoas. Porque se você tiver uma queda bruta na tua produção, você dispensa os temporários que ficam à disposição, caso eles não se recoloquem, e voltar já treinado para trabalhar para você. Essa é uma grande vantagem. Você tem uma pessoa que você trabalhou, às vezes, 6 meses contigo, aí você não precisou mais, você dispensa. Daqui 30 dias você precisa. Quando você chamar, o cara já está na tua cultura, já está treinado para trabalhar com você, entendeu? É muito vantajoso. E aí, depois que você completar o ciclo de 270 dias, você tem que decidir se você mantém, e aí sim você efetiva ele no teu quadro, ou você libera. Então, é fundamental, inclusive até mesmo quando você pede um funcionário para alguma enfermidade, Covid, por exemplo, você não precisa contratar alguém, você pega um temporário que vai cobrir essa pessoa durante um período de tempo. A mão de obra temporária hoje ela é muito interessante, mas as pessoas ainda têm um pouco de medo, que é aquele vício que tinha no passado, né? Que isso aí vai dar problema, o fiscal vai vir aqui, eu vou ser multado. Não, isso, não tem mais nada disso, gente. Acabou. O governo permite hoje você ter temporário, você ter sua farra, né? Sem nenhum risco para você juridicamente. Uma grande vantagem de gestão e de custo. Ah, legal. Acho que o Luiz quer fazer uma pergunta, né, Luiz? Isso, Ricardo, Brandão, boa tarde. Ricardo, eu gostaria de saber de você. Tem funcionário e tem funcionário, né? A maioria teve que se adaptar a esse trabalho home office. E a gente sabe que tem funcionário que só trabalha sob pressão de um superior, não é? Sim, esse é um problema sério. E qual sugestão você daria para esse tipo de funcionário? Mais critério para esse trabalho home office? Luiz, o que existe é o seguinte: aí é a sensibilidade do líder, tá? O líder vai ter que ter, né? O líder, teoricamente, ele deveria conhecer a sua equipe, tá? Então ele já sabe qual é aquele funcionário que não é tão empenhado, né, na sua rotina, né? E aí, esse funcionário, você tem duas saídas, né? Uma delas é você não colocar ele home office, você segurar ele no ambiente de trabalho, né? Agora, existem softwares no mercado para controle do trabalho das pessoas, né? Eu vou dizer o seguinte: o home office, ele cria uma outra oportunidade que eu não falei, tá? Eu acho que ele valoriza cada vez mais a remuneração variável. Você começar a pagar parte do salário realmente por resultado, por meta cumprida. Então, se esse funcionário que não é tão empenhado, ele passar a receber parte do salário dele variado, ele vai se empenhar, senão ele vai ter queda no seu rendimento, né? E também existem softwares que você pode colocar no sistema, né? Por exemplo, a Log, que é uma empresa que eu conheço, eles têm um software que você tem que logar às 8 da manhã, e eles conseguem, com esse software, verificar inclusive a tua produtividade, né? E-mails respondidos, acesso a sistemas, né? Então, a pessoa, o líder, tem um relatório. Eu vou lá e olho, deixa eu ver o que o Marcelo está fazendo, né? Pô, o Marcelo até hoje já fez isso, atendeu ligações, não sei o quê, e você consegue medir. Essa é uma saída que eu acho que é bem funcional, tá? E aí, quando chega a hora do almoço, ele é obrigado a. O computador trava, ele não consegue trabalhar por 1 hora. O computador trava. E outra coisa, o computador fica travado, ele só abre às 8 da manhã, na hora que ele for começar o expediente. Meio-dia, vou dando exemplo de horários fixos. Meio-dia ele trava, só libera 1 hora. Depois, às 18 horas, ele trava, só libera 8 da manhã no outro dia. Então, o Isso funcionário não para ver consegue toda a fazer. questão trabalhista, de hora de trabalho. Isso, é isso que eu ia comentar. Porque o que acontece? Ele pode ficar usando o computador, né, mesmo trabalhando, sem autorização, e depois ele vai querer ganhar hora extra ou até processar a empresa por hora extra. Então, você coloca as travas desse sistema, né, e você tem forma de medir a performance. Isso está sendo utilizado, então as empresas que eventualmente forem adotar esse tipo de serviços, né, de serviço através do home office, podem recorrer a esse software, né? Ou também, eu ainda defendo você, eu sou um defensor da remuneração variável,
Eu acho que é muito interessante. Você tem uma equipe que ela trabalha com metas bem definidas, né? Metas mensuráveis e bem definidas. Pô, peraí, se o cara quiser dormir até meio-dia e produzir pra caramba de meio-dia às 5 da tarde, qual o problema? Nenhum. É, ele entregou. Eu acho que o futuro é esse. Ah, no, na, no, nas conversas que eu tenho tido com os RHs, empreendedorismo, eu acho que o futuro é esse. Uhum. Agora, eu te faço uma pergunta. A mão de obra temporária cabe no home office? Olha, dentro do mesmo perfil, a mão de obra temporária, Marcelo, não tem diferença alguma com a mão de obra CLTista, né? Porque, na realidade, se você pegar um temporário na área administrativa, eu tenho, por exemplo, um cliente meu que eu tenho o RH lá dele, o analista sênior dele, é um funcionário da VR, entendeu? Quando precisou o home office, eles colocaram a pessoa em home office normalmente, nesse período da pandemia, normalmente, sem nenhum problema. Então, assim, não, o temporário ele se adequa às mesmas atividades que o teu colaborador efetivo. Não há diferença nenhuma nisso. Ele, tranquilamente, ele se adapta. Dá para você medir performance, igualzinho o CLTista. Ah, legal. Isso é importante porque nós tivemos aí algumas dúvidas de alguns ouvintes nossos exatamente com isso. O home office, posso colocar em temporário ou não, né? O terceirizado, pode. Com algumas vezes, isso é importante. Luiz, alguma pergunta? Sim. Ricardo, mais uma perguntinha minha. O trabalhador, ele pode pedir para a empresa esse aparelhamento tecnológico para a realização desse trabalho home office ou ele tem que comprada do bolso dele? Ou ele pode pedir para a empresa esse aparelho, se ele não tem, né? Que a maioria das pessoas não tem uma internet tão boa, um computador tão bom. E ele pode pedir para a empresa ou tem que ser dele mesmo, ele se melhorar tecnologicamente para realização desse trabalho home office? Entendi. Olha só, a empresa, ela tem a obrigação total, plena, de dar todas as ferramentas para esse profissional, tá? Se o profissional, ele trabalhava no teu escritório, ele tinha computador, entendeu? Ele tinha lá uma net que exige X megas, né, de internet para que ele possa utilizar o sistema. A empresa tem que dar a ferramenta de trabalho para ele, ou o computador, ou até pagar a internet para ele, né? Isso aí é normal. Ele não pode ir para a casa dele e ser obrigado. Por exemplo, imagine um cara que ele não tem internet, eu nunca quis ter internet na minha casa, não tem, pronto, não tem. A empresa pega e fala, ó, você vai ficar de home office. O que ele vai fazer? Ele vai ter que comprar a internet? Não pode. Ele até pode comprar, ele mete depois um processo em cima da empresa, a empresa dança, vai pagar o processo, entendeu? A empresa tem que chegar lá, colocar para ele a internet, dar o computador para ele trabalhar, tudo é da empresa. Inclusive, algumas empresas, indo até além, tá? Elas estão pagando um diferencial para o funcionário, entendem que eles estão gastando mais energia elétrica, mais água, se ela dava alimentação na fábrica, ele está comendo em casa, então está tendo um gasto a mais. Então, tem empresa que está avançando e pagando um plus para o funcionário para cobrir as despesas extras que eles passam a ter quando eles estão trabalhando em home office. Legal, legal. Luiz, Ricardo, nosso tempo aqui tá passando, já são 1h30 já. E, Ricardo, você é um cara que eu conheci há pouco tempo aí, mas que sempre traz bastante informação aí ao RH. Então, eu vou tomar liberdade depois de chamar você mais algumas vezes aqui para que você possa explanar para mim. É sempre bom te ouvir, né? Agradecer aí, mandar um abraço a todos os amigos aí da VRS, né? Legal. Que você possa passar aí para as meninas aí da direção. Agradecer muito o seu tempo, que eu sei que é corrido, por ter batido papo com a gente aí. Luiz, deixo com você. Não, agora. Eu estou sempre à disposição. Falar de RH, para mim, é sempre um grande prazer. Eu gosto muito do RH. Lidar com pessoas é uma coisa que gratifica demais, né? É uma paixão, né? Muito obrigado, Ricardo Brandão. Suas considerações finais, já agradeço aqui em nome da Rádio Guardiã da Notícia a sua participação muito importante, muito produtiva, ok? Muito obrigado. Legal, gente. Eu que agradeço, parabéns aí pela iniciativa da Rádio Guardiã. Marcelo, que também é um grande defensor do RH e luta para unir os RHs, inclusive, né, para gerar oportunidades. E a todos que estão ouvindo também, a minha gratidão, obrigado pelo tempo, né, que dispuseram para nos ouvir. E
lembre-se que sempre que fecha o tempo, né, uma hora ele abre. A gente só tem que estar preparado para quando ele abrir, não tem que não estar com guarda-chuva. Deixa o guarda-chuva em casa, o tempo abriu. Bora, vamos seguir em frente, né, que isso vai passar logo. Legal. Obrigado, Ricardo. Tá bom, gente? Obrigado. Obrigado, Luiz. Lembrando aí a todos os ouvintes que essa entrevista ficará no Facebook da Guardiã da Notícia. Então vamos compartilhar. Não deu para assistir agora, não deu para ouvir agora. Vamos ouvir um pouco mais tarde, né? Luiz, muito obrigado. Um abraço aí novamente aí a Gabi Tricânico pelo convite aí, pelo espaço de podermos falar aí de recursos humanos na Rádio Guardiã da Notícia. Muito bom. Muito obrigado, Marcelo Dantas. Ele é a coordenadora da rede de gestores de RH no ABC. E você ouviu mais um quadro Fundação Guardiã. Acompanhe toda a programação da rádio, seja ela pelo canal do YouTube, pelo Facebook, por essa live na nossa fanpage do Facebook. E compartilhe o nosso live também. Acesse também o nosso Instagram da Guardiã, é o @_guardiandanoticia. Temos também o nosso portal, o nosso site, que é o www.aguardiandanoticia.com.br. Lá você tem informações da sua cidade e região. E agora também nós temos o nosso aplicativo, é o novo aplicativo da Rádio Guardiã, versão Android. Baixe o aplicativo para o seu celular. Acompanhe a maior rádio digital com jornalismo regionalizado do estado. Música e informação em um aplicativo totalmente novo. Ouça e assista pelo aplicativo próprio da Rádio Guardiã. Boa tarde, muito obrigado. Você ouviu Fundação Guardiã. Fundação Guardiã. A Guardiã. A Guardiã. A Guardiã. A Guardiã. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia. Da notícia.